E aí, pessoal, treinamento da CP690, colheitadeira de algodão em fardadeira, máquina sem igual, diferencial, equipamento totalmente automatizado, lógica de funcionamento, circuitos de intertravamento, alta produtividade, colheitadeira de algodão. Encerrado o treinamento com sucesso, graças a Deus. Mais uma etapa concluída, agora é disseminar o conhecimento, que é o mais importante. Fazer com que todos nós estejamos no mesmo nível e possamos crescer juntos, em todo e qualquer produto que seja. Da de onde ir?